Em todo o estado, são mais de 10 mil barragens. Pelo menos 5.300 já estão cadastradas pelo governo, o que facilita a fiscalização pela Secretaria de Meio Ambiente. O monitoramento é feito por satélite, drones e visitas às fazendas. 70 foram vistoriadas pessoalmente por fiscais. Em 2019, foi implantada a Política Estadual de Segurança de Barragens. Estabelecendo regras mais claras, além de exigências a serem cumpridas pelos responsáveis por cada uma delas. Todo mundo é obrigado a cadastrar suas barragens, essa obrigação decorre de lei, de lei federal e lei estadual. Então todo mundo, qualquer tipo de barragem, independente do tamanho, da área, do volume, todas as barragens necessitam ser cadastradas. As barragens são essenciais à vida humana. Elas formam reservatórios de água que servem para a criação de animais, a irrigação de lavouras, o lazer e até mesmo a geração de energia elétrica. Proprietários de áreas que possuem mananciais de água, como nascentes, córregos e ribeirões, podem construir uma barragem desde que tenham autorização para isso. O problema é que, em grande parte dos casos, o projeto é feito de uma forma desadequada e a manutenção necessária acaba não sendo feita. E aí, as barragens acabam se tornando um risco. A Maria Cristina mora em uma propriedade em Fazenda Nova, no interior do estado. Ela está preocupada com uma barragem construída pelo pai dela há mais de 40 anos. E que estaria ameaçando romper. Se ela estourar, vai causar muito, vai invadir muitas propriedades, matar gado, é, vitimar pessoas. Eu estou aflita, preocupada é, com, com essa represa lá dela tá podendo, dela estar tá estourando e trazendo consequências mais graves. O gerente da SEMAD recomenda que ela procure a Defesa Civil. E fala sobre as responsabilidades de quem possui uma barragem em área particular. O primeiro passo é contactar a defesa civil né, estadual, porque vai, será enviado uma, uma viatura que estiver mais próxima. E o segundo passo é procurar um engenheiro é, né, da área, um engenheiro habilitado, para fazer um laudo, né, um parecer, para saber como está a condição daquela barragem. Outra preocupação do governo são as notícias falsas que propagam o rompimento de barragens e a evacuação de cidades. Existem muitos vídeos falsos que demandam inclusive uma energia da defesa civil e dos órgãos estaduais no um deslocamento para verificar essas informações que muitas vezes não procedem. Então a gente pede aqui que a população tenha cuidado com isso.